Fala, gente boa! Bem-vindo ao canal do Casal Nascimento. Eu sou o Júlio. Eu sou a Ana, só que eu não vou participar desse desafio. Eu trouxe o Duarte para me representar. Bora! O Duarte também come muito. Eu chamei ele para o vídeo do canal porque ele já conseguiu vários desafios, já ganhou o campeonato de coxinha, já comeu também no Bro Burger. Foram quantas carnes de Bro Burger? Foi 11. 11 carnes, é muita coisa. Hoje ele vai comer 10 carnes. Eu acho que ele consegue, hein? E para mim vai ser 11 carnes. E o desafio tá valendo R$200. Se a gente conseguir comer em até 30 minutos, ganha R$200. É bastante coisa, hein? E tá ligado que a fome vem com muito mais poder quando vem vaga dinheiro. Tô em jejum, 48 horas de jejum. O Duarte tá com 24 horas de jejum, né, Duarte? Hoje ele andou bastante, o cara... já. Caminhadinha já, 12 quilômetros. 12 quilômetros. Hoje eu treinei musculação também, umas 2 horas, pra dar aquela fome também. Vamos ver o que vai dar aqui, hein? Então, galera, o desafio, quem quiser tentar, é de segunda a quinta. Eu vou tentar comer 11 carnes, o Duarte 10. Então, se a gente conseguir, o próximo que vier vai ter que comer 12 carnes. Tem que agendar de segunda a quinta. Valendo premiação também e até 30 minutos. E o desafio é o seguinte, você tem que comer o hambúrguer, né? Com as carnes que tiver no dia, que é a quantidade que o último comeu, vai aumentar uma carne, a batata e o refrigerante. E um detalhe, galera, se eu não conseguir comer até 30 minutos, eu vou pagar 105. E o Diego, se não comer em 30 minutos, vai pagar 95. O Duarte não tá falando muito porque ele falou que é meio tímido, né? Ele não gosta de falar. Eu não tô cortando ele, não. Ele não quer falar mesmo. Eu também era assim no começo, faz parte. É que eu tô fazendo vídeo direto, né? A gente vai melhorando aos poucos. Então é isso, galera. 21 carnes, desafio em dupla. Merece que você se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like e compartilha com todo mundo aí, hein? Isso aí, galera, vamos começar o desafio. Pode botar aqui pra não bagunçar, né? Bom apetite, rapaziada. Vai ser insano o desafio, velho. Duplo. Os meninos começaram duplo demais, velho. Ele vai dar mais 5 minutos. Tá quente, velho. Ainda tá quente. O hambúrguer sai muito quente, galera. Você tem noção, já fazia acho que uns 15 minutos que a gente tinha feito o lanche, mais ou menos, no mínimo. E ainda assim tá quente. Thank you.
todo mundo espantado. É surreal. Dá pra ir em casa e voltar inteiro de comer. Sábado também tem outro vídeo top e glorioso. A Ana encarou o desafio, comeu mais de 1 quilo, viu eu comendo muito, ficou com muita fome e resolveu encarar também. E esse desafio tá muito bom, vocês têm que assistir. É assim que se come batata, viu, Bahia? Já era, novo monstro aí, ó. Porra, mais, velho. 18 minutos, surreal, pô. Surreal, galera. Surreal. Pessoal, conforme a enquete que a gente fez lá no Instagram, quem acertou o tempo do meu desafio foi o Gigas Lanches. Inclusive, tem desafio lá comendo muito hot dog. E peço para vocês também que gostam do Casal Nascimento para seguir a gente lá no Instagram, para a gente conseguir cada vez mais parcerias e fazer alguns vídeos inéditos que tá faltando no canal, como o de batata frita, japonês, mexicano e etc. Infelizmente, o Diego acabou não ganhando o desafio, acabou os 30 minutos e ele não tinha tomado o refrigerante, que também faz parte, mas de qualquer forma ele tá de parabéns, ele comeu demais. Para quem não faz desafio constantemente, ele comeu muito e com certeza tem potencial para participar de mais desafios. Boa! Boa! Já era. Agora não pode sair, agora vai. É isso aí, galera, desafio concluído, 17 minutos, o hambúrguer é muito bom, tinha bastante queijo também, ajudou bastante. Eu fiquei saboreando um pouquinho que estava muito gostosa a carne, vale a pena, venha conhecer, me surpreendeu, top demais. O Duarte também conseguiu, mostrou que é um monstro, continua comendo muito bem desde a época do Cão Velho. Glorioso Burger, venha conhecer, Zona Leste. E é isso aí, os dois comeram 21 carnes, é muita coisa, 4 quilos, merece que você se inscreva no canal, ative o sininho. Deixa o like e compartilha geral aí, hein? Que a gente vai fazer cada vez mais desafios. Valeu, até a próxima, hein? Yeah! É nóis! É isso aí, galera. O Júlio conseguiu bater o desafio aí, ó. Parabéns. Valeu. Monstro demais, 11 carnes, 200 gramas cada, não é fácil. Valeu, valeu. Vamos então. Colégio do nosso parceiro aí, Zé Guilherme. Uma caneca, adesivo e tudo mais. É isso aí. Quem quiser me participar do desafio, o desafio vai ser segunda quinta-feira, das 19h às 23h, tá? E agora o desafio é com 12 cartas. Então o desafio está aumentando cada vez mais, vai aumentar para R$300 também de bonificação. Ah, também tem academia, né? Também o meio de academia. Isso, é o meio de academia da nova geração. Aí ele vai ver aí quem consegue o patrocinador dele, se ele pode, se não pode, e a gente vai ver o que vai fazer. Show demais, nunca ganhei tanto prêmio. Valeu, o lanche tava muito bom, vale a pena, galera. Valeu aí, Zé, prestigiando a gente. Obrigadão, beijo. Até mais, então se próximo. Já acompanha o canal dele, galera. Bom demais. Tudo bem.
Se a gente conseguir comer até 30 minutos, ganha R$200. É bastante coisa, hein? Tá ligado que a fome vem com muito mais poder do que vaga e dinheiro. Mas humanos, né? Eu estou a 48 horas de jejum e a última refeição foi chumbo, se você tem ideia. Tô bem light, né? Só comendo coisa gordurosa. Mas é isso aí, a próxima vai ser bem suave. Eu tô morrendo com vontade de comer carne. Sair aqui. E o detalhe, galera, se eu não conseguir comer até 30 minutos, eu vou pagar 105. E o Diego, se não comer em 30 minutos, vai pagar 95. Se o Júlio não conseguir, ele vai apanhar em casa. Nossa senhora, é rápido. Tá abismada? Ela vai ter que ser uma batata. E aí, vai um lanche daquele? E o salve de hoje vai para a Isa de Fortaleza, para o Edinho de Açu, Rio Grande do Norte, para o Henrique e também para os casais Ellison e Ana Ruth, Jody e Shirley, Carol e Jonatas. Valeu, galera, muito obrigado. Vamos que vamos, ajuda a divulgar aí que estamos chegando aos 20 mil inscritos, hein? Até mais!